Vamos falar do Esporte Clube Democrata, que enfrenta o time do Resende, do Rio de Janeiro, daqui a pouco, às 20h30 da noite, aqui no estádio José Mamude Abas. O Democrata entra em campo. E para falar sobre esse assunto do jogo de daqui a pouquinho, às 20h30 da noite, para falar sobre esse assunto, aqui no telão comigo, o repórter mais entendido de futebol da TV Leste, Ivan Duarte. Boa noite para você. Estamos na missão, viu, Saulo? Obrigado pela gentileza, essa equipe muito boa da TV Leste. Boa noite para você, boa noite ao amigo telespectador que assiste ao MG Record e está em casa. Ó, vou sair da imagem para vocês verem que a movimentação hoje aqui na rua Oswaldo Cruz é a melhor possível. O torcedor muito animado, um clima muito gostoso, viu, Saulo? O torcedor da Pantera realmente hoje comparecendo, a movimentação bem melhor do que as que já foram vistas nos jogos anteriores. E isso tem uma explicação, viu, Saulo? O Democrata, que já está classificado para a segunda fase do Campeonato Brasileiro Série D. A gente lembra que são 32 clubes que acessam essa fase aí e seguem vivos na disputa pelo título do Brasileirão Série D. Aqui a gente tem o ônibus do Resende, time do Rio de Janeiro, já chegou. Democrata também chegou com apoio da torcida. Os jogadores já estão dentro do estádio. Eu disse, Saulo, que o Democrata já está classificado para a próxima fase. Mas se engana quem pensa que isso aqui é jogo para cumprir tabela, viu? Pensa comigo, Saulo. O Democrata tem hoje 21 pontos. Se ganhar as duas partidas que restam, hoje contra o Resende e também contra o Santo André, pode ir a 27 e, quem sabe, assumir a segunda colocação do grupo se o Athletic de São João del Rei não vencer. Assim, chega com ainda mais moral, né, na segunda fase do Campeonato Brasileiro Série D. Eu fico por aqui e vocês fiquem aí com a festa do Esporte Clube Democrata, que joga às 20h30 contra o Resende. Obrigado, Ivan Duarte. Obrigado. Bom jogo para você e para o Flávio Mota amanhã no Balanço Geral com o Nicomete Felício. Às 11h50, a reportagem completa desse jogo da Série D do Campeonato Brasileiro aqui em Governador Valadares. Ingressos estão sendo vendidos na bilheteria do estádio até na hora do jogo.